Desfruta da viagem. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Siga em frente.
Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Acabou-se.